Uh, ótimo vídeo, inclusive, digo mais, digo mais, eu acho que o, o conceito de todos esses jogos serem mundo aberto e te limitarem por, essa, por esse controle de região uh, e todas essas sidequests serem opcionais, você tem uma linha para seguir igual a todos os jogos mundo aberto que existem, eu acho que é a verdadeira magia, o que torna o videogame como uma plataforma mágica. É a liberdade. Quanto mais livre um jogo te deixa, mais bonito ele é, na minha opinião. Uh... Jogos com história mesmo. Por isso que eu acho que poucas experiências se igualam a tipo Outer Wilds, que é um jogo que é completamente não linear você faz do jeito que você quiser e a magia tá indo através da sua exploração, da sua descoberta, da sua experiência. Porque todo mundo vai ter uma parada muito muito única com aquela parada. Vai ser muito exclusivo, cada pessoa no mundo vai ter uma experiência diferente com Outer Wilds e ninguém nunca vai uh, jogar exatamente igual a outra pessoa. E o que esses jogos mundo aberto AAA fazem? É, eles tentam fingir que o mundo é aberto, mas na verdade, tudo é engenhado perfeitamente para que você siga uma linha direta, uma linha extremamente linear de exploração. Até porque as regiões são normalmente travadas por dificuldade. Então, o jogo é mundo aberto e você pode explorar para todo lado, mas quando você tá no nível 15, você não, você não tem mais saco de ficar andando na área nível 10. E quando você tá no nível 15, você também não vai ir pra área nível 20. Então você tá travado a uma pequena regiãozinha que tem uma quest principal e duas opcionais. A, a, a única liberdade que você tem é definir quando você vai fazer a opcional e quando você vai fazer a principal. Mas a grande variedade não tá ali. pois essa, essa esse mapa aqui na sua frente ele não existe de verdade é só se você for um, mano, um compressionista maluco que quer ver todos os bichos do mapa mas aí cada um tem sua própria tem sua própria coceira para se coçar eu não sou uma pessoa assim mas eu sei que tem muita gente que é assim eu gosto muito de como o domingo faz o mundo aberto deles que apesar de ser relativamente linear Uh, ele não te, te fica te apontando exatamente onde você tem que ir. Você vai. Eu acho isso interessante. Eu gosto de jogos que não te apontam onde você tem que ir. Você vai. Acho isso bem legal.